Confia, Felipão, relaxa. O que são três gols? Três gols? A gente vai ganhar essa partida de virada, né? Jogo é nosso, hein? Ah, foi da Alemanha de novo. Felipão, é o seguinte, a gente tem três opções, tá bom? A primeira opção é você muda o volante, parte pro ataque e arrasa na zaga! Tem também a segunda opção, que é você confiar na tua intuição e manter o jogo como tá, né? E a terceira opção, que é a gente chama o Lobo Mau... Puta que pariu, Brasil! Por que que eu tinha que perder as minhas asas? Foi ele que escolheu a opção errada e eu que pago! Que injusto! Que injusto! Puta que pariu! Olha a boca suja, Geraldine, que isso aqui não é o jardim da sua árvore! Olha! Até que enfim tem alguém me ouvindo! Achei que eu tava falando sozinha! 7-1, querido. O Brasil não vai esquecer. Porra, mas... Desculpa. Foi ele que escolheu a opção errada. Foi ele! Eu dei três opções pra ele escolher. Ele escolheu a pior e a culpa agora é minha! Vai dele também se tocar que esses talvez não sejam os melhores jogadores do mundo, que nem todo mundo diz. Os avaliadores de produtividade julgaram muito mal o seu trabalho. Os avaliadores estão tudo num bando de fada frustrada. Um bando de... Se esse fosse o seu primeiro erro, eu até aliviava. Mas, querida... Me dá mais uma chancezinha, por favorzinho. Olha só, o bebê aprende a andar caindo, não é? Por favor, mais uma chance. Olha só, se eu não mandar bem dessa vez, você pode me rebaixar pra não jardim. Serás o Dunga. Por favor, mais uma chancezinha, por favor. Você quer suas asas de volta? Ai. Então pegue. No seu tempo, tá, querida? Tem pressa, não. Algum problema? Porra, aí sim, hein? Aí sim! Isso aqui é mais caro que um iPhone! Verdade. Isso, pronto, vamos lá. Bom, então, a carioca Alice Ribeiro e o baiano Vicente... Opa! Bom, eles se conheceram... Eu vou ser padre da madrinha desse casal aí? Fechou, partiu! Foca na missão! Não é possível! Tô focada. Eu e missão eu. Tô aqui, ó. Os dois se conheceram no Carnaval de Salvador do ano 2000. O encontro deu origem a uma menina. O nome dela é Júlia. Desculpa. Mas quando ela nasceu, Alice ganhou uma bolsa de estudos e foi pra Inglaterra. A Júlia foi criada pelo pai Vicente, uma graça de rapaz. Nem sempre da forma mais ortodoxa, mas sempre com muito carinho. Nossa, eu amo o retrospectivo, que bonitinho. Eu também, desculpa. Mas vem cá, a mãe abandonou a menina? Praticamente. Ah. Alice virou uma advogada internacional, menina. Ela se casou com um estrangeiro. Eles tiveram um filho chamado Johnny. E há um ano, ela retornou ao Brasil. Você acredita nisso? Fecha a boca. Então a Júlia que vai ser a minha cliente. Mas, tá, o que eu tenho que fazer? Uou! Última chance, entendeu? Tá bem. Quando quatro corações baterem no mesmo compasso, duas metades se unirão no tempo e no espaço. E no céu e na terra, de noite e de dia, todos viverão em perfeita harmonia. Ficou bom? Quê? Alguma dúvida? Não, lógico que não. Entendi, fechou, partiu. É isso aí. Posso ir? Missão fechada? Saiu o castigo? Sem privilégios. Ah. Tô sem asa, né? Sim. Beijo!
bom dia, todo dia. Vamos lá? Ai, pai, tá de noite. Olha só que maravilha, meu amor. Já pensou se tivesse um solzão, céu azul, ia dar vontade de quê? Hã? Diz pra mim, de ir pra praia, de matar aula. Esse céu nublado, essa poluição, esse trânsito, minha filha, isso sim é que é diabão pra estudar e pra começar o primeiro dia na escola nova, né? Temos 5 minutos pra tomar banho, tá? Faça o favor de desligar o chuveiro na hora de ensaboar, que papai ainda não ganhou na loteria. Vai demorar muito. Me deixa aqui mesmo. Não, deixa lá na porta. Que isso? Pai, pode deixar. Eu te levo na porta. Pai, deixa. Certeza? Certeza. É sério? Sério? Posso perguntar? Pode. Confia? Confia. Ai, tá engalado, amor. Ó, tá levando tudo? Tô levando. Tá? Tá. Isso. Joga isso no lixo. Júlia, você vai ser pra sempre meu bebê. Papai, te amo. Vai ter que pagar pra ver se vai rolar. Dá licença. Ah, claro, amor. Dá licença. Dá licença. Ah! Passaram uma lixa no meu olho. Ai, calma, respira. Respira. Respira, respira, respira. Vai ficar aqui. Tem gente aí também? Não, vai sair daqui. Valeu. Bom dia! Bom dia, queridos! Temos aqui hoje uma nova aluna que é a... Deixa eu ver... Júlia Ribeiro Pontes. Júlia, levante-se. Cumprimente seus novos amigos. Oi. Oi. Gravidade é uma das quatro forças fundamentais da natureza, em conjunto com a força forte, eletromagnetismo e a força fraca. Pode não? Posso ir ao banheiro? Pode. Alguém sabe quem é o pai da gravidade? Quem descobriu a lei da gravidade? Que isso, gente? Que milagre é esse? Vai me ajudar no trabalho hoje, é? Ih, pai, vou te dar um famoso prejuízo. Que isso? Isso aqui é o Mac Pedro Feliz. 2 hambúrgueres, alface. Coloquei tudo os detalhes. Não coloco nenhum, cara. Nossa, até perdi a fome. Também, né? Tudo aqui tem glúten, lactose. Gente, o blog da Grazi Marinese acabou de dizer que até meio-dia só pode água quente com limão e meia folha de rúcula. Menina, hein? Ai, que nojo. Perdi a fome. As barbas falam. Bem-vindas, meninas! Bem-vindas! Como foram de férias? Passearam? Relaxaram? Não. Pode ir guardando os celulares. Nada de celular na minha aula. Vamos guardar os celulares no vestiário, todo mundo. Vamos lá. Mas, professora, qual a graça de dançar se a gente não pode postar nada? Amor, guarda seu celular, por favor. Oi. Tudo bem, amor? Você é nova aqui? Aluna nova. Nominho? Júlia. Júlia. Vamos lá, meninas, por favor.
Vamos lá se posicionando, um grupinho aqui. Vamos aqui. Se coloquem, por favor. Verônica, Ingrid e Priscila. Vocês se lembram da coreografia do concurso do ano passado? Sim. Lembra? Vamos lá, vamos mostrar. Façam bonito, por favor. Me cansei de lero lero. Dá licença, mas eu vou sair do sério. Eu quero mais saúde. Me cansei de escutar opiniões de como ter um mundo melhor. Mas ninguém sai de cima, nem se chove, não mora. Eu sei que agora eu vou cuidar mais de mim. Muito bem, lindo! Mas olha, esse ano nós precisamos renovar os ares. Júlia! Júlia! Vem! Vamos, amorzinho. Vem. Vai lá mostrar o que você sabe fazer. Ai, como eu queria estar com meu celular pra gravar isso. Neide, a Júlia tá aqui. Pergunta pra dona Alice se ela pode entrar. Pode entrar. Acreditando nisso, quer dizer que eu mal te matriculei nessa escola e você já quer sair? Aquelas meninas, as pessoas, elas não têm nada a ver comigo. Será que as pessoas não têm nada a ver com você ou você não tem nada a ver com as pessoas? Porque se eu fosse você, Júlia, eu ia estar louca pra ter tudo a ver com essas pessoas, porque essas pessoas, elas têm oportunidades, desafios. Mas são completamente diferentes de mim. Elas não têm a ver com o que o seu pai pensa pra você. Júlia! Quê? Conhece a piada do português no banho? Johnny, por favor. Júlia, tô aqui pra cuidar de você. Pra tornar você uma pessoa melhor. Nem sempre um pai tem condição. Não mete o meu pai nessa história. Eu sou muito, muito, muito feliz com meu pai. E eu tava bem melhor na outra escola. Depois eu quero saber o fim da piada, tá? Júlia! Não seja mal agradecida. Dá um beijo na sua mãe. Vicente. Vicente, é o seguinte. Eu faço inscrição dela, pago matrícula, compro todos os livros, mando até a Neide etiquetar tudo, encadernar com maior amor e carinho. E você me manda a menina pra escola, feita uma mocoronga, toda descabelada, mal arrumada. Ela gosta de se vestir assim, Alice. Vai dar idade, vai passar. Não vai passar. Vicente, não vai passar. O que a Júlia precisa de disciplina, sabe? De uma mão firme. Eu tô sinceramente pensando da Júlia passar mais tempo comigo. Talvez uns tempos na Europa. Não. Pra abrir mais a visão de mundo dela. Abre! Obrigado, hein? Boa! E aí, como foi o nosso primeiro dia? Primeiro e último dia, pai. Calma, Júlia. Vai dar tudo certo.
Aí sua mãe ligou aí, me descascando. Porque eu fui lá falar pra ela que eu não vou ficar naquela escola, não combina comigo. Jujuba, sua mãe só tá tentando ajudar. Agora, que fofa, né, pai? Aquelas pessoas são tão bizarras quanto ela. Pior que eu tô todo enrolado hoje. Vou até chegar tarde em casa, mas eu prometo que depois a gente conversa. Tá? Valeu, sorriso. Vai nessa. Tchau. Nunca sorvete. Qual é a dessa escola? Qual é a dessa escola cheia de patricinha? Ninguém vai me dar bola e eu vou ficar na minha. Entrou aqui. A câmera está. Que câmera?
essa parte do grito a gente já fez. Eu gritei, você gritou, foi ótimo. Agora... Que você é uma estranha na minha casa, vai embora! Eu não sou uma estranha, eu te conheço. Olha só, você é a Júlia Ribeiro, tem 15 anos, gosta de rap, coleciona tênis e, pelo jeito, não é muito organizada, né? Sua porca. Você tá me stalkeando? Eu não tô stalkeando ninguém, olha só. Eu podia inventar mil histórias, criar mil motivos, mas eu vou te mandar logo a real. Eu sou uma fada! E cadê as asas? Você também não tem peito, eu não tô jogando na tua cara. Eu sou uma fada. Eu sou uma fada, uma fada. Eu sou uma fada, uma fada. Eu sou uma fada. Vai embora da minha casa, vai. Por favor, vai embora da minha casa. Você vai se surpreender comigo. Não quero surpresa, vai embora. Tá bom. Seu pai, seu pai, seu pai, seu pai, seu pai, seu pai está chegando em 31 segundos. Sai da minha casa. Vai embora da minha casa. Me encontra no terraço. Ah! Dormindo com tudo ligado, filha. Filha. Pai. Cheguei. Uhum. Quer conversar sobre o colégio? Não. Eu vou tentar mais uma vez. Deixa eu ver se eu entendi. Você tá aqui pra me ajudar com os meus problemas. Eu vim cumprir a minha missão. Missão? Quando quatro corações baterem no mesmo compasso, duas pessoas se encontram... Tem duas pessoas que se encontram... Elas se encontram num lugar onde tem uma palavra com C cedilha que é... Você tava falando comigo? Ah, é? Oi. Então, faz uma mágica pra eu sair daquela escola? Outra pra minha mãe parar de encher o saco e dar um upgrade na vida do meu pai. Olha só, tem coisa que a gente pode, tem coisa que a gente não pode fazer. Me diz, o que, que você faz? Ah, eu sou mais tipo uma personal. Personal? Person. Uma personal person. Tipo, eu fico do seu lado e ajudo você nos seus problemas, entendeu? Você tem questões familiares, né? Problemas de relacionamento, complexos de inferioridade. Eu vejo três opções pra gente trabalhar. E aí você escolhe uma, ok? A primeira opção é... Você foge de casa. Nunca mais vai pra escola. Você tá louca? Eu vou fazer o quê? Ai, não sei. Compras, uma massagem, a unha. A gente vê isso depois. Não gostou? Tudo bem. Tem a segunda opção, que é fazer um extreme makeover da sua vida. Começando isso daqui, ó. O quê? Esse teu troço aí. O quê? Essa energia presa, né, que tem aqui, assim. O que você tá falando? Ai, além de tudo, é burra. Olha só, tem também a terceira opção, que é... Você espeta o dedinho nessa agulhinha aqui e dorme por uns 100 anos. E aí espera um príncipe vir te acordar. Escolhe a terceira opção, escolhe a terceira opção. Opção 2. Taco! Oh, a mais chata. Tem certeza do que você tá fazendo? Óbvio, eu nunca errei a boca da Angelina Jolie, por exemplo. Você acha que é bonita daquele jeito naturalmente? Lógico que não. Eu que dei um gásinho ali. É que ela também colaborou, nasceu um pouquinho bonitinho e tal. Agora a gente vai dar um jeito nisso daqui, que é um pouco mais complicado, né? Que áspero, né? Enfim, vamos lá. Que isso, Geraldinho? Tu parece uma aranha. Uma aranha fashion, uma aranha na moda. Geraldine, eu tô parecendo um cogumelo. Chitaque. E aí? Geraldine. Tcharam! E o que é isso aqui, Geraldine? Da última vez que eu estive em Paris, tava todo mundo usando. E quando é que você esteve em Paris? 88, 89. 1988? 1788. Geraldine, você quer me ajudar? Então vai ali e pega aquela chapinha, vai. Querer te ajudar eu quero, mas também você é pentelha pra caramba. Ai, Geraldine! Ai! Geraldine! Ó! Oh? Terminei! Geraldine! Gostou?
seguinte, essas meninas do seu colégio, elas só se importam com a sua aparência se você saiu bonita na sua foto no Instagram, se você tem amigos no Facebook e se todo mundo assiste os seus segundos que você posta no Snapchat. Por exemplo, essa menina aqui, quem é? É a Verônica. Ela tá fazendo biquinho e você acha mesmo que ela é linda assim o tempo todo? Você acha que ela não peida? Que ela não tem CC? Que ela não coça o umbigo e cheira? É claro que ela faz isso, todo mundo faz. Você só tem que tirar foto no ângulo certo. Vamos lá pra pose, muito importante. Vamos lá? Estufa o peito, barriga pra dentro, bunda empinada. Força o peito, esmaga o peito pra fazer teta, vai. Sorria, mostra os dentes, levanta o pezinho, tira a foto. Se foto com gatinho já dá curtida, com bebê girafa dá mais ainda. Vai, um, dois, três e... Você tem que ser versátil, entendeu? Ai, adoro calor, mas também amo frio. No Brasil não tem neve, então eu vou pra neve, porque eu sou rica! Cheguei, cheguei chegando, bagunçando a zorra toda. E que se dane, eu quero mais é que se exploda. Pera aqui, o que você tá fazendo? Chega atrasada, mas chega linda, maravilhosa, poderosa, isso! Tô dando um up na sua autoestima, vai, isso! Pula, os peitos ficados, assim, ó. Zero papada, encolhe o peito, vai. Faz gosta, desbinde, vai. Tremei ela anos. Isso, agora coloca um pezinho na frente do outro, olha pro menininho. Didatine, para. Chatinha, para o quê, chatinha? Vai. Pega esse caderno, empurra contra o peito, faz uma testa volumosa, Júlia. Ajuda também, né? Ai, pra despertar inveja alheia, eu tenho dom. Se não gosta, senta e chora. Hoje eu tô a fim de incomodar. Se não gosta, senta e chora. Vai sair de casa. Chapinha tava quente, né? Muito bem, silêncio, galerinha. Vamos ver se vocês andaram estudando durante as férias. São os filósofos pré-socráticos. Você! É Júlia, não é? Levante-se. Você estudou isso no seu colégio anterior? Não. Você tem certeza que você não sabe a resposta? Tales de Mileto, Zenão de Eleia, Heráclito de Samos, Pitágoras, Parmênides, Anaximandro e Demócrito. Muito bem! Quem é que você tá vendo lá na frente? É Margarete, professora de filosofia. Ela é completamente maluca. Muito bem. Nesse mundo competitivo, a gente tem que começar a se preparar para o festival Interescolas. Isso, olha o ombro. Eu já propus para a coordenação um festival de meditação. Mas fazer o quê? A escola quer é competir. Isso. Vamos lá. 7, 8, 5, 2, 3, 4 e vai. 5, 6, 7, 8 e vai. 1. Cabeça aí. Marca a cabeça. Vamos lá, Júlia? 7, 8 e 1. Olha lá, parece tá uma bom, pata vai, dançando. Uma pata manca, né? Suas facianas. Vocês vão ver o que é dança. Eu sou fada, mas também sei ser bruxa. Professora, ela tá no nosso grupo. Quê? Você não ouviu? A gente quer ela. Eu não sou fada, eu sou é fadona. Que milagre! Não era pra você sair no trabalho? Ah, eu vou pegar mais tarde hoje, daí pensei da gente comer uma pizza. Vamos? Ei, foca aqui. Dispensa logo, que senão você vai estragar tudo. As meninas estão vindo. Ah, pai, não vai dar. Eu fiquei de estudar com as meninas depois da aula. Legal, hein? Já fez amiguinhas, né? Amiguinhas? Ai! Júlia, amiguinha.
minhas, pai. Sério. Bom, pode tá ir, pai. Mesmo? Tá tudo bem. Tá pode bom, ir. Tô indo já. Tá. Tô indo. Tá. Bom estudo, viu? Tá, obrigada. Tá. Tchau, hein? Tchau. Quem era aquele cara? O Arlindo chegou. Graças a Deus, né? Dona Júlia. Você conhece a Júlia? E quem não conhece os Ribeiro Pontes? Então tá, né? Vamos nessa? Onde você mora, Júlia? É, dá licença, Dona Ingrid. A casa da Dona Júlia é no caminho. Olá, meninas. Sinto. Só vai logo. E aí, Júlia? Eu trabalhei na casa da Dona Júlia por anos. Eu acho que você tá me confundindo com alguém. Tudo bem se a senhora não lembra de mim, Dona Júlia. Afinal de contas, era Tóquio, Milão, Paris... Mentira que você também tem casa em Paris! Ó, não é bem do jeito que ele tá falando não, tá? Gente, dá uma olhada aqui no Face dela. Daqui. Mentira que você também teve em Aspen! Ai, eu amo esquiar! Já te adicionei, Ju. Eu vou adicionar também. Aceita aí. Ih, eu esqueci o meu celular em casa. Gente, que desapego, né? Nossa, não vai. Ah, você tá louco? Valeu pela carona, Ingrid. Imagina, Ju. Aquelas meninas são suas amigas? É, elas são da minha turma. Adorei esse cabelo. Mas, Júlia, você podia se vestir um pouco mais parecida com as suas amigas do carro, né? Cadê aquelas roupas que eu trouxe pra você de Londres? Júlia, se lembra da piada do português? Agora não, meu amor, senão a gente chega atrasado no judô, tá? Mãe, eu vim aqui... Júlia, eu vi que você teve um descontrole ontem. Está... desculpada, tá bom? Eu sabia que você ia perceber que eu tinha razão. Ai, eu tô atrasadíssima, tá bom? Bom. Adorei suas novas amizades, tá? Sim. Yeah. Vem comigo, vem. Tá bom? Aquele cu. Vem comigo, vem. Visualizações no vídeo da sua... quer dizer, da minha pirueta. Vamos ao assunto que interessa, tá bom? Que é o Extreme Makeover da sua vida. Começando por você, que tá no grupo de dança da Ingrid, né? Ah, ainda tem que aprender aqueles passinhos meio caretas. Ai, que dancinha ridícula. É, mas foi essa dancinha ridícula que te colocou no melhor grupo, né? No quesito realidade, a gente tem que dar uma ralada, mas a gente chega lá. Agora, só mais uma dúvida, assim. O Pedro... Que tem ele? Ele é fofo, né? Tem aquele lance, assim, Masterchef do podrão e tal, muita gente boa. Mas as VIPs não gostam dele e vão te encher o saco porque vocês estão ficando. O Pedro é meu amigo e eu não vou parar de falar com ele. Ele foi a única pessoa que falou comigo no primeiro dia. Tá bom. Então só tem um jeito da gente provar que vocês não estão ficando, que é te arranjar outro peguete. Mas deixa pra lá, isso aí é assunto pra outro momento, tá? Não tá sozinha, bora que o mundo é nosso. Vambora que o mundo é nosso. Sua mão em cima da minha, mostra que tu não tá sozinha. Bora que o mundo é nosso. Vambora que o mundo é nosso. Meu pai. Relaxa, seu pai não me vê. Só me vê quem eu quero que me veja. E você quer me deixar gorda? Que fica gordo, que isso daqui foi tudo feito com os ingredientes especiais que eu consegui pra você lá no mundo das fadas. É tipo como se você estivesse bebendo água. E o gosto? É de água? Prova pra você ver então, bocuda. Eu quero isso pra minha vida. Não quero. Não quero. Não. Você não quer. Você não sabe o que eu passei pra conseguir isso daí. Fui parar lá no chá da Alice, aí eu quase caí na porrada com aquele coelho, que é egoísta do cacete, entendeu? Pô, eu não queria me liberar, um bolinho. Aí eu cresci, diminuí, cresci, diminuí, cresci, diminuí, apareceu uma estria na minha bunda, fiquei flácida, foi horrível. Então eu vou aproveitar. Agora que você já não está mais com aquela carinha de bumbum, vamos ao que interessa. Tu tem que ficar mais íntima das VIPs, entendeu? A gente precisava saber o que é que elas vão fazer no sábado. Eu caio no swing pra me consolar. Agora me diz, como é que uma...
uma fada tão poderosa quanto você não faz a gente desaparecer num lugar e aparecer em outro. O quê? Você tá falando comigo? Não. Escuta aqui, irmã. Teletransporte é uma magia danada de complicada, sacou? É? Você tá aqui, você tira de... Ah, tô tentando socializar, tá todo mundo falando desse jeito, eu só quero... Entendeu? Qual é? Qual é? Qual é? Fazendo igual a ele. Tá cheio de catinga aqui na minha cara, hein? Sacanagem, cara. Você é desse cara, não é humano. O que, que é isso? Olha o cabelo dele, parece uma samambaia, ficou podre, tá um fedor. Quanto tempo esse cara não toma banho? Quietinho, Geraldo. Tô quietinho, eu não tenho nem como me mexer, nem se eu quisesse. Ai, eles vão descer. Fudeu. Vem pra cá, vem pra cá. Ai, ai. Calma aí, calma aí. Ah, por que você não guardou pra mim? Ah, é? Você não segurou o lugar pra mim. Ah, ninguém mandou. Qual é, qual é, qual é, qual é, qual é? Senta aqui, pelo amor de Deus. Senta, por favor. Senta aqui, papai. Real isso, essa garota carente vai colar na gente, agora que é isso? Meu Deus, pessoa carente. Ai, a Vé não relaxa enquanto ela não faz inimiga. Ai, meu Deus, caraca, que falsa. Foi você primeiro que ficou falando mal da garota. Ou só eu que acho que esse biquíni de lacinho é uma coisa assim da minha avó. Não, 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 olha só. Aqui no Vida Carioca eles acabaram de postar. Hashtag tchau biquíni de lacinho, hashtag cropped forever. Oi, meninas. Oi, Ju. Por pouco você não pega a gente? Ah, é que a gente tá indo embora, na verdade, né? Já deu a hora. Ah, no caso é mesmo, sabe? Porque acabei de ver aqui no Vida Saudável que depois das 10 o sol faz muito mal pra pele. Não, tudo bem, eu só vim dar um mergulho. Bocão! Ai, Maurela! Opa, e aí? Sua gata. Fala, meninas. Tava com muita saudade de você. Ai, eu sei. Opa, não te conheço. Júlia. Maureba. Olha o biquíni de lacinho, então, olha, última moda, biquíni, o resto tá tudo ultrapassado. Vai querer um, Dom? Escuta aqui, você tem que pegar o Maureba. Ele é melhor amigo do namorado da Ingrid, entendeu? A Verônica tá afim do cara. Caguei pra Verônica. O que, que é? Vai fazer a santa agora? Ai, eu não sou fura olho. Vai lá e pega o Maureba, entendeu? Você não escolheu o Extreme Makeover da sua vida? Então tem que ser vida louca. Aí você vai ver a best friend forever da Ingrid. Tá, tá. Eu não gostei de nenhum, não. Ah, que pena, dona. Ó o biquíni de lacinho, hein? Última moda. Foi. Você tem maiô? Tem, não. Sua mãe não te deu educação, não, ô mal educado? Vá. Biquíni de lacinho, última moda. Ei, Julia. Ih, alguém caiu no pote de margarina. Seus amigos são tão engraçados. Vamos dar um pulinho na aula comigo? Agora não. Tá, então. Segura minhas paradas que eu vou lá rapidinho. Cara, sem zoeira, você vai amar. Cara, ah, valeu, Julia. Galera, eu tô muito afim de jogar tênis. Partiu o clube? Fechei fácil, hein? Promoção de biquíni, ó, promoção! Não pode perder essa! Promoção partiu de biquíni! Muito. Partiu muito! Então, ó, vamos indo pro carro, valeu? Vai logo, gente, porque eu não quero perder aqui. Bora! Vai, vai! Vai! Se adianta! Bora! Pera! Tão bela, ela é linda de verdade. Que realmente dela nunca perde a validade. Ser aquela luz que vai brilhar a eternidade. Seu sorriso lindo iluminando sua vida inteira. Tua pele traz o cheiro de jasmim. É teu perfume, copra com canela e alecrim. Procurando alguém só pra cuidar do seu jardim. Pegando sua vida todo dia até o fim. Você tá filmando? Tô filmando, ó. Rainha da cidade. Cara, você vai bombar muito no Insta. Que houve, meu filho? Meu irmão, roubaram minhas paradas que tava aqui, cara. Não pode dar bobeira na praia, não, meu filho. Deixa ninguém olhando. Dá nisso. Tá maluco? Olha a promoção de biquíni. Ai, galera, voltei com fome, hein? Eu vou querer só um suco de laranja mesmo. Você vai ficar com fome? Eu tô de dieta. Também, né? Gente, você come aquela porcaria da cantina do Pedro. Só pra te engordar, cara. O Pedro. Galera, eu quero saber quem é que vai na Share Up. Opa! Que isso? É uma festa profissa que vai rolar semana que vem. Fala tu, Bocão. R$300 a pulseira pra entrar. Porque o quê? All inclusive, então bebida liberada. Eu fui ano passado e foi top. Ah, eu lembro. Você tava uma gata.
Você tava uma gata. Meu Deus do céu. Não ensina a gente não. Sei lá. Ó, quero você lá. Miga, sua louca. Oi, gente, tudo bem? Vocês me emprestam ela um minutinho? Ai, eu tô louca pra saber das fofocas de London. Vem. Comenta aí, os três aí. Come que nem... Come que nem mocinha. Que é isso? Oh, e aquele maureba lá? Te deu bom mole, hein? Tá boa. Já parece que um gato do último ano ia olhar pra mim. Eu vou te dar três opções pra você conquistar o maureba, tá bom? A primeira opção é você pegar um leque e aí começa a se abanar. Aí você pega um lencinho. Aí você derruba o lencinho pra ele pegar, mas não viu o lencinho, entendeu? Faz a Kátia cega. Tipo, tô aqui, derrubei, mas não vi. Aí a segunda opção é você falar tudo cantando. E que nem como se você estivesse falando com passarinhos e bichinhos da floresta. Na Disney isso funciona, entendeu? Na vida real ele pode te achar um pouquinho esquizofrênica. Ele pode te achar um pouquinho esquizofrênica, mas não custa tentar, né? E a terceira opção é você sair correndo rapidinho. E daí você derruba o seu sapatinho. Ah, Geraldine, se liga. Sapatinho, lencinho, nada disso vai dar certo. Então entra no jogo dele, no jeitão de surfista malandro, entendeu? Assim, olha pra ele e fala, e aí, garoto, quais são as paradas? Só que daí você faz tudo isso assim, ó, com o olhinho apertadinho, entendeu? Assim? Assim parece que você é míope, né? Assim, ó, sabe? Uma coisa sutil. Sabe? Aí você projeta o queixo pra frente pra fazer zero papada, só que você olha pra ele de frente, não vira pra ele de lado jamais, porque senão vai aparecer o pescocinho tartaruga aqui, entendeu? Aí você faz um lábio assim, entendeu? Você tem certeza? Óbvio que eu tenho certeza, né, Júlia? Alguma vez você já viu fazendo alguma coisa pra te prejudicar? Pelo amor, me poupe. Sou fadona, querida. Se eu falo é porque eu sei, confia. Olha lá, olha lá. Olha eles lá. Olha eles. Estão vindo, estão vindo. Vai, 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 vai. Como, Geraldine? Júlia! Ai, vai, amiga. É. Júlia, você sumiu. Maravilha, tomou seu suco. E tava bom o suco? Ih, deu ruim nesse teu olho aí, hein? Isso é conjuntivite? Nem é. Tô mega atrasada. Tchau. Tá, partiu? Partiu. Vocês viram, quer ver? Ela tava realmente dando em cima do Maureba? Parece que sim. Ah, mas eu vou pegar essa menina. Vou ver, para de show. Para de show, sou eu que falo. Ai, que bonitinho. Você não tem dono, não? Pô, R$300 numa roupa de dança? É, pai, é um campeonato representando a escola. Eu tô precisando muito disso. É tipo vital. Tipo vital? Minha filha, eu tô te desconhecendo, hein? Aliás, vamos falar de um outro assunto que é tipo vital. Onde a senhorita passou a tarde que nem ligou pra dizer onde tava? Eu fui à praia, depois eu fui no clube muito top com as minhas amigas. Algum problema? Amor, não é porque você tá estudando numa escola cara que isso te faz ser rica, né? A gente tem que ter prioridade. Você sabe disso? Quando que é essa apresentação aí? Não, mês que vem eu posso separar não, uma garota. Não, deixa, uma pai. Não, eu divido, deixa, não deixa, problema. Deixa. Eu me viro. Eu posso pedir pra minha mãe. Faz isso. Fala com sua mãe. Ela vai te entender. Porque agora você está cada vez mais parecida com ela. Ai, eu tava aqui pensando no seu vestido. Vai ser rosa com bordado, vai ficar maravilhoso. Não vai ter vestido, Geraldine. Não vai ter vestido. Ai, é uma festa nudista. Ai, então tá bom, já que não vai ter vestido, a gente compensa na carruagem. Geraldine, não vai ter carruagem. Não vai ter carruagem. Não vai ter carruagem, não vai ter vestido, porque eu não vou na festa. Mas por que você não vai na festa? Porque eu não tenho dinheiro. Meu pai não tem dinheiro. Tá ligando pra quem? Pro Pedro.
Eu preciso pedir desculpa. Eu larguei ele e as coisas dele tudo na praia. Você não vai conseguir falar com ele nesse número, não. Por quê? Eu ia te poupar disso, mas já que você perguntou... Eu juro, eu só acabei de ser assaltado, não tô com documento. Vambora. O que foi que eu fiz? Esquece isso. Abri a porta, não vi o som. Quando saiu, não percebeu. Queria que tudo pra você mudasse. Que bom que você veio, minha filha. Senta. Eu fui convidada para participar de um concurso interestadual de dança na escola. Ai, que bom! E eu preciso do dinheiro para a roupa da apresentação. Porque meu pai não tem. Ô, Júlia, em relação à roupa da sua apresentação, você conversa isso com seu pai. Estamos entendidas, meu amor? Tenho uma surpresa para você. Eu comprei um celular novo pra mim. Quer ficar com o meu antigo? Quero. Obrigada. Sabe o que é, Júlia? O jeito, a roupa, o modo como você se veste diz muita coisa sobre você, sabe? Cheguei chegando, bagunçando a zorra toda. E que se dane, eu quero mais é que se exploda. Porque ninguém vai estragar meu dia. Avisa lá, pode falar que eu cheguei. Desculpa, elas me chamaram pra ir pro clube e eu esqueci. Cara, não fica assim comigo. Eu não fiz de propósito. Olha só. Eu achei que eu te conhecia. Eu achei que você era diferente, mas você não é. Você é só mais uma Barbie humana. Igual a todo mundo. Não fui eu. Talvez tenha sido eu. Um pouquinho só. Aí, dá uma olhada na concorrência. Cara, olha só os pacotes delas. Ju, desapega. O Pedro é muito mirim. Ele tem a nossa idade. Tá, mas ele não é do nosso meio. Cantina? Pra você, tem que ser tipo Moreba. Vamos ver, tá afim dele. Ah. Imagina você ficando com o melhor amigo do meu namorado. Cara, a gente podia sair juntas. Talvez até viajar. Você tem que ficar com ele nessa festa. Já comprou o convite, né? Já. Aí eu vou comprar o meu agora. Você sabe que é 18 anos, né? Olha, o Juninho faz o que identidade pra você por, tipo, R$200. Hello, my friend. Que isso? Sou Joe. Ah, mentira, it's me. It's me! Lady Gaga. Não, Britney. Britney Spears. Madonna, Madonna. Tá. Você conseguiu as paradas? Querida, a opção é o que não falta. Que você vai adorar. Olha só, consegui essa rosa, outra também. Olha essa daqui, que divertidinha. Ai, eu adorei. Tem essa daqui, faz barulhinho. Olha essa daqui. Totalmente legalized, entendeu? Consegui essa daqui direto lá com o Bob Marley. Tá. Chega, Geraldine. Você ainda não percebeu que precisa ser uma pulseira específica? Como assim, pulseira específica? Tipo um convite. Convite? Mas se fosse fácil desse jeito, a Malévola não precisava ter invadido o batizado da Bela Adormecida, né, querida? Então, crie o dinheiro e compre o convite. Olha só. De acordo com o Manual das Fadas, a fada estará autorizada a prover bens de consumo conforme a necessidade do seu ou da sua cliente. Entretanto, fica vetada a criação de qualquer espécie de meio de transição monetária. Resumindo, grana não rola. Ai, que merda. E além do dinheiro, eu ainda preciso de uma identidade falsa. Identidade falsa? Ih, olha aqui. Deixa eu ver se eu adivinho. Manual contra falsificações. É, por causa disso que a gente parou de operar na China, né? Mas eu posso te dar 3 opções. Lá vem. First one. Você conta a verdade para sua mãe e pede o dinheiro para ela. The second one, the two. A gente invade a festa. A gente dá um jeito e entra. E 3. Envenenada.
A gente pega e dá pro seu pai. Aí assim que ele cair duro no chão, a gente pega a carteira dele, pega o dinheiro e compra o convite pra festa. Maçã, Geraldine. Você tá louca? E a roupa? Roupa? Querida, look at me. Honey bunny, olha aqui. Você tá perguntando se eu entendo de roupa? Olha esse movimento, isso aqui é lycra. Ô, Jujuba, papai, me atende, por favor. Quarto recado que eu te deixo hoje. Poxa, parece que gosta de ver a gente nesse estado. Me atende. Beijo. E você não se apoia em mim dessa forma, porque daí parece que você tá apoiada numa alma penada, tá? Ninguém me vê aqui, só você. Escuta aqui, o que você achou da minha roupa? Tá legal. Sério? Achei que eu tô muito básica, cara. Porra, básica? É, assim, eu tô nude, sabe? Tons de nude. Eu não gostei. Tá parecendo uma árvore de Natal, Geraldine. Ai, sério? Valeu, para! Tá falando só pra me animar. Geraldine, como é que eu vou entrar nisso aí? Olha só, eu vou te dar três opções. A primeira é, você volta pra casa e passa a madrugada inteira assistindo o leilão de joias. Não. Não? Tá. Não. Então tem a segunda opção, que é, a gente rouba alguém na fila e pega a pulseira. Você tá louca, Geraldine? Tem também a terceira opção, que é plantar um pé de feijão. Pé de feijão mágico? Não, normal mesmo, mas a gente espera crescer. Pode demorar um pouco, mas demora, vai. Não, né, Geraldine? Porra, mas tu é chata pra caramba, também não gosta de nada, hein? Porra! Ô, Júlia! Queria de não atender o telefone, hein? Te ligando há horas. Júlia! Eu tô tentando achar minha varinha, mas é que eu guardei demais, tá? Vai, meu amor. Onde é que a gente tá indo? A gente tá indo pra festa, sua louca. Alice, a Júlia sumiu. Eu preciso saber se ela tá aí. Me liga, por favor. Ai, Geraldine, eu não vou conseguir. Não reclama. Se você estivesse aqui embaixo, você ia ver o que é sofrimento. Ai, caramba, não pode ser tão difícil assim. Vai, não, menino. Vai, Júlia. Vai, vai. Vai dar, Geraldine. Júlia, contigo agora. Minha coluna travou, Júlia. Segura aí. Geraldine! Júlia, segura aí. Não se mexe. Vai, Júlia. Geraldine! Geraldine! Ai, vai, vai, vai. Pronto, vem. Ei, pega minha mão. Eu não consigo. Geraldine, eu vou cair. Não vai cair. Me dá tua mão. Pelo amor de Deus, me ajuda. Para de reclamar. Não entra em pânico, garota. Nessa hora a gente medita, tá? Não, não medita, não me ajuda! Eu tô com o Jenny! Peraí! Não! Peraí, peraí! Alô? Oi, é do saque das fadas? Eu precisava pedir magia, calma. Levitação. Pelo amor de Deus, é meio urgente, tá bom? Questão de vida ou morte. O download está me ajuda! O quê? Download tá com delay? Geraldine! Mas de quanto tempo, hein? Geraldine! Só um pouquinho, pera aí, aquele abraço, deixa! Demorar isso aí! Calma, tá com delay, cara, a culpa não é minha. Você tá de sacanagem, né? Eu não tô de sacanagem, mas dá tua mão. Eu vou cair. Vai. Vai. Irritadinha, hein? Não queria estar na festa? Olha lá, ó, tá na festa. Uhul! Olha lá, quem tá aqui? São as piranhas mirins? Quer dizer, suas amigas, não é? Olha que tal também, é uma orelha. Você não pode perder essa oportunidade, viu? Você tem que pegar ele. Vai lá e pega. Se tu não pegar, vou eu e pego. Oi? O quê? Gostoso, né? Um gostoso, uma energia boa, uma pessoa do bem. Ah, tá bom, Geraldine. Escuta, desce direito. Olha o que tu tá fazendo de salto. Parece que tá toda cagada, menina. Vai. Você anda de salto. Então, dá pra ver. Só que você tem que disfarçar que você não sabe andar de salto, entendeu? Vai, cumprimenta as pessoas. Fala, olá, amigos. Dá uma risada, entendeu? Faz de conta que você conhece todo mundo aqui. Oi, Ju. Oi. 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 Bem? Gente, que parada é essa? Ai, gente, tadinha. Ela nunca ouviu falar em festa do silêncio. É muito melhor, porque assim ninguém tem que interagir com essa interação, né, amiga Camila? Fala, meninas, tudo bem? Oi, Maraba, você viu o Bocão? Bocão? Vi Bocão, não.
Vem, Pri, vem ver. Tô indo, Marcos. Fui, vou, amor. Nossa, você tá muito linda. Obrigada. Ah, cadê seu fone? Eu... perdi. Racha comigo, segura aí. Valeu. Dá uma música pra nós. Eu tô fazendo o que posso, pensando em um futuro próximo nosso. Não me ouve, amiga. Eu precisava de alguém pra interagir. Tô nervosa, você entendeu? Você, minha dama, eu vagabundo, daria todo o mundo. Não, mulher, vá. Vai pedir aqui, vai pedir. Escuta isso. É a nossa música, você lembra? Você não vai acreditar, cara. Nossa música. É MC Spring Love. É MC Spring Love. Não, não, acho que você confundiu. É, então deve ter confundido. Se vocês quiserem dançar, eu tô de boa. Ah, não. Tá. Tá. Não. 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 Eu vou dar uma olhada. Alice, você acha que eu ia estar desesperado desse jeito se isso não fosse uma novidade? A menina não tem uma puxada em casa. Ela chega a hora que ela quer. Você nunca sabe onde ela tá. Eu, sinceramente, não sei, Vicente. Ela tá completamente descontrolada. Quem é você pra falar de controle, Alice? Você não sabe nada da Júlia. Você foi fazer a sua vida lá fora e ficou só mandando presentinho. Eu queria ver se fosse o contrário, Vicente. Se você tivesse que ter ido estudar pra ganhar dinheiro, garantir um futuro melhor pra tua filha. Mas não. Não. Enquanto isso, você... Enquanto isso, eu tava trocando fralda, levando pro hospital, ensinando a ler, a comer, encapando caderno, estudando pra Chega. Prova. Tá bom. Chega. Tudo bem. Eu vou esperar a sua ligação de volta, tá? Tá, eu te ligo. Tá? Tchau. Geraldinho. Júlia, Júlia. Que? Agora me diz, pra que você serve? Porque até agora você não me ajudou em nada. Quê? Fui eu que te chamei pra essa festa? Quero nada que venha de você, tá maluca? Então volta pro seu namorinho da cantina e esquece do Noreba, e esquece do festival. Eu preciso das minhas asas. O que você tá falando? Eu tô falando que você só anda com a gente por causa daquela sua piruetinha. Essa missão é a minha última chance de ter as minhas asas de volta. Então peraí, você tava tentando se ajudar. E se aproveitando de mim esse tempo todo. Você é uma vaca! Vaca é você! Vamos parar com isso aqui, mocinhas! Vamos parar duas meninas brigando? É pra ser zoológico, então ela é uma cavala. Júlia, filha da mãe, cara. Vaca, ajudar o tempo todo. Ai, pelo menos você pra alegrar minha noite, né? Mais uma vez, você tá completamente errada. Não é, Geraldine? Que porra é essa? Eu sou o Anko, do departamento de monitoração. Eu fui mandado pra te vigiar nessa missão. E agora eu vou te levar de volta. Não. Vou te levar. Não. Eu vou te levar de não volta vai. Agora. Por que eu não vou te levar? Porque eu vou não te vai. Levar, eu vou te levar não, sim. Não, não vai. Eu não terminei minha missão ainda. Shhh. Eu sinto muito. Mas você fracassou, vacilou. Deu mole. Agora eu vou ter que te levar de volta. Você sabe pra onde.
Júlia! Pai! Porra, amor! Você tá bem? Tá tudo bem? Você bebeu, Júlia? Um pouquinho. A sua filha e a amiguinha brigaram. Foi ela que me atacou, pai. Você que me chamou de vaca. Eu não tava chamando você de... Vicky, olha aqui, Júlia. Eu não passei tanta dificuldade na minha vida pra ter que ver você nesse estado. Ela tá com vergonha? Pensasse na vergonha antes de fazer besteira. Tá todo mundo que bom que tá todo mundo ouvindo, Júlia. Que bom que tá todo mundo aqui escutando. Porque eu sei, Júlia, que tem muita gente aqui que também é menor de idade e que tá mentindo pros pais. O que você quer, Júlia? Um gole e chupa. Bora. Gente, quer dizer que além de traíra, a periguetinha é mentirosa, né? Fingindo ser quem não é. E você, mocinha? Seu pai não vai vir te buscar, não, é? Chofer vem. Esquecendo de avisar que tava tudo bem. Depois, mais tarde, eu consegui falar com a Júlia. Ela tava na casa de uma amiga estudando. Olha como é que é adolescente. Cadê a Júlia? Tá no quarto. Mas tá tudo bem, viu? Tá tudo bem. Eu já falei com a amiga dela, falei com o pai da amiga dela. Tava lá estudando. Estudando um sábado à noite? Vicente, você acha o quê, hein? Que eu nasci ontem? Que eu não fui adolescente? Eu também fiz merda. A prova disso... Isso foi a nossa relação. Mas eu não vim aqui falar de uma relação que nunca existiu. Eu vim reparar um erro. Opa, muito bom. Isso aí é bom. Reparar um erro. É importante. Nunca é tarde, né, Alice? Eu liguei pra minha mãe logo. Que bom que você tem mãe. É importante ter mãe, sabia? A gente conversou bastante, inclusive. E a gente chegou à conclusão que melhor pra Júlia, nesse momento, é morar lá na Inglaterra. Peraí. Mas é melhor pra ela. Vai se informar. Ela vai falar línguas. Você abandonou sua filha, agora você está querendo... Eu não abandonei ninguém. Você abandonou, sim. Não. A menina eu sonhou... Eu só fui atrás de uma vida com futuro melhor. A menina sonhou anos com a sua volta. Anos. Daí você voltou e continuou distante. Você foi incapaz de se aproximar da Júlia, Alice. É verdade, sim. É verdade. Agora você entra aqui na minha casa se fazendo de mãezona, né? Não, eu sou a mãe do ano. Vicente, temos que reparar o erro aqui. Cadê esse erro? Como é que repara isso? Me diz. Mandar a menina pra longe de você e de mim é reparar erro, Alice. Não dá pra conversar com gente ignorante. Fique você sabendo que nunca faltou nada pra Júlia. Desculpa. Faltou sim. Uma mãe presente. Eu vou na justiça. Vai. Eu vou provar vai. Que você vai. Não é capaz. Vai na justiça. Vai ao presidente da República. É, fala com é quem você quiser. De cuidar você não vai tirar minha filha de mim, não. Você não vai. Você não é ela, porque ela vive você. Muito bem. Ela tá hiper bem criada aqui, cara. Olha pra você, Vicente. Você não mora embaixo de um viaduto. Você mora dentro. Geraldine? Ai, caraca, Ancon, não faz isso comigo, cara. Que susto. Essa missão aí acabou, já foi. Mas eu fiz de tudo pra ajudar essa menina. Eu mostrei pra ela que é errando que se aprende o caminho certo. E agora que eu já tô na merda, eu quero continuar ajudando ela. Geraldine, não dispersa. Foca no seu novo trabalho, que é monitorar as pessoas e indicar quem precisa de ajuda. Tá, mas eu duvido que ela queira mentir ou se fingir de rica agora, tá? Olha, se você fizer seu serviço direito... De repente, te dou uma nova chance daqui a uns 100 anos. 100 anos? Não mesmo. Foca, Geraldine. Foca!
please, everybody, try to understand that people are not always as they first seem. Again, try to understand myself that people are not. Vocês não tomaram café da manhã hoje, né? Mas tudo bem. Open your books on page 34, please, everybody. E 1, 2, 3, 4, 5. Batman 6, caiu. Ju, Ju, Júlia, vem aqui. Rápido, olha isso. Olha, olha, olha. Quem gravou isso? A Gótica. Só que ela postou antes da aula de dança, ou seja, ninguém viu. Júlia, se isso cai na rede, a Ingrid vai simplesmente morrer. Cara, se isso viralizar... Minha mãe, o juiz, meu escuta, pai... Escuta, escuta. Louca, escuta. Eu tenho uma ideia. Você vem comigo? Vamos junto. Então vai. Tá, tá todo mundo aí. Vamos. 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 Vem, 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 rápido. Olha só, você me espera aqui. E presta atenção, fica de olho. Tá, vai nessa. Cara, tamo junta. Vai. Peguei o celular de todo mundo. Bora. Tô, o seu. Não, depois eu pego. Pera! Você pegou o celular de todo mundo. Você tinha que ter pego só o da Gótica. Acorda, eu peguei todos por segurança. Bora. Ali. Aqui, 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 aqui. Aqui. Agora, pega essa mochila, leva e tenta descobrir qual é o celular da Gótica. Mas e a senha? Não, a senha tem um menino do último ano, que é um hacker. Tipo, surreal. Ele descobre todas as senhas e ainda apaga os vídeos. Mas, Chico... Eu te encontro na cantina, eu vou achar ele. Bora, desce. Tá. Não era pra você estar na educação física? Sei lá, pá, não tô me sentindo muito bem, não. Não é você que diz que eu nunca te ajudo? Resolvi te ajudar. Calma aí, pai. Tava bom demais pra ser verdade. O que que tá acontecendo? Por que que você não tá na aula? Ai, meu Deus, cadê a Geraldine? Quando eu preciso dela? Calma. Agora me conta. O que que tá acontecendo? Tá tudo aqui comigo. A Vê, ela me convenceu. Eu acho que a gente não devia, mas eu não tive escolha. Gente! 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 Roubaram minha mochila. Roubaram minha mochila com meu celular dentro, com tudo. As mochilas de todo mundo estão reviradas. Isso tem muita cara de treta. Sabe que você pode ser expulsa por causa disso? Vem, você vai devolver esses celulares agora. Vamos. Parou, que isso, gente? Que coisa histérica, pelo amor de Deus. Usa o meu celular e liga pro telefone de vocês. Por favor. Júlia, você não vai atender? Você não vai atender, Júlia? Geraldine, eu sei o que você tá fazendo. Ai, que bom, porque eu não sei. Eu tava procurando o banheiro. Sabe onde é que
fica? Eu tô meio perdida. Geraldine, dá pra você focar? Nossa. Você sempre teve esses olhos lindos? Oi? Oh, cozinha, me ajuda a ajudar, juro. Ah, Dinizinha, eu não posso. Eu recebo ordens, né? Então, mas as suas ordens são de me vigiar. Eu deixo você me vigiar onde você quiser, como você quiser. Aham. Alô? Alô? Eu sou o Onco da monitoração. Sim. Eu vou precisar de um teletransporte urgente pra agora. Em alguns instantes. Ok. E aí? Vai demorar 5 minutos. 5 minutos? É. Ah, então dá. Tá? É, dá tempo. Senhor. Ei, Verônica, onde é que você pensa que vai? Johnny, banheiro. Espera, já posso? Vicente, por favor, vai entrando, ajuda a jantar dentro. Johnny, me espera aqui, tá? Já volto. Ô, meu amor. A verdade. Igual a gente sempre combinou. Vicente, Alice, muito obrigado por terem vindo tão rapidamente. Ai, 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 agora temos um assunto muito sério pra conversar. Furto. Furto? O que é furto? Que furto? Não teve furto não, minha senhora. Como é que você tem tanta certeza assim? Eu acredito na minha filha. Eu conheço minha filha. Claro. Júlia, o que tem nesse vídeo? Júlia, por favor, escuta a dona Hermínia. Escuta, minha filha. Fui eu. Eu confesso. Fui eu. Fui eu que fiz tudo. Fui eu que gravei o vídeo. Fui eu que postei. E fui eu que fiz a Júlia ficar com a mochila e os celulares. E eu só fiz isso porque eu tava com ciúmes. Eu tava com ciúmes da Júlia com as minhas amigas. E depois eu tava com ciúmes da Júlia do Maureba. Vicente, Alice, eu peço desculpas por todo esse transtorno, Júlia. Mas agora eu tenho que conversar com a Verônica. Daí o Manuel disse: mas Maria, aqui só tem shampoo para cabelos secos e os meus estão molhados, ora pois. Tá, mas o que, que tem o cabelo seco? É que tava escrito ali. Vamos, Johnny. Não? Pedro, você tá dispensado, pode ir embora, viu? Tranquilo. A equipe VIP Jays.
quiser. Tanto faz se você gosta de funk, hip hop, de bolero, de rock ou de axé. Na verdade, todo mundo é diferente. O que vale nessa vida é ser quem você é. Bota a fita e engole o choro. Lembra de tudo que você já me fez passar. Agora é você que tá no meu lugar. Me liga e sou eu quem lhe liga o celular. Tu vai ter que nascer de novo pra querer me mandar. Mudou a regra do jogo, hoje eu não vou mais chorar. Eu não vou. Você conseguiu! Não, você conseguiu! Por isso... Você tem três opções. Ah, já tá roubando as minhas falas. Ai, querida, você já me conhece. Primeira opção, você dá um fora no Pedro, eu dou um fora no meu fado e a gente vai pra balada pegar geral. Ah, não me fala de balada não, que eu traumatizei. A segunda opção é, a gente liga pro saque das fadas e pede um replay do seu beijo com o Pedro, que aliás foi, ó, uma bosta. E aí a gente aperfeiçoou as suas técnicas. Próximo. Ah, a terceira opção é um lance bobo de conto de fadas. Você não ia curtir. Falei. Você não ia curtir. Fala.
minha dona safada. É safadona, é safada. É safadona, safada. É safadona, safa, safadinha. Você tem 3 opções. Dela nunca perde a validade. Ser aquela luz que vai brilhar a eternidade. Seu sorriso lindo iluminando sua vida inteira. Tua pele traz o cheiro de jasmim. É teu perfume, flor, cravo, canela e alecrim. Procurando alguém só pra cuidar do seu jardim. Regando sua vida todo dia até o fim. Tão bela, ela é a rainha da cidade. A som de baile, funk, bossa nova e mocidade. Cinderela volta pro castelo bem mais tarde. Oh, boy.